Vou tomar uma dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, sou mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês! Eu tô entrado no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica ralando. E que se dane a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar uma dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, sou mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês! Eu tô entrando no meio dos carros.
continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não vir, só queria ter você por perto. Mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Se você me dá, não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, sou mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu mandei você não viu, só queria ter você por perto. Mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não vir, só queria ter você por perto. Mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Se você me dá, não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais?
você. Ouro! E cacete. Vou tomar a dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês! Eu tô entrado no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu não ver, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar a dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês!
Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não vir, só queria ter você por perto. Mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso. Ou a culpa é minha por me apaixonar por ele. Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você na vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu mandei você não viu, só queria ter você por perto. Mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso. Ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não viu, só queria ter você por perto. Mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso. Ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você na vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando.
cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês! Eu tô entrado no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mudei, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês!
Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, sou mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu mandei você não viu, só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não viu, só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando.
cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês! Eu tô entrado no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês!
Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica rolando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele. Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Se você a me dá, não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, sou mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu mandei você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês! Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica rolando.
você. Ouro! E cacete. Vou tomar a dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês! Eu tô entrado no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mudei, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar a dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa?
Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Se você a me dá, não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete. Vou tomar dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu mandei você não viu, só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa ralando.
apaixonei pelo que eu inventei de você. E cacete. Vou tomar a dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? E aí, eu quero ouvir vocês! Eu tô entrado no meio dos carros, sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica ralando. E que se dane a minha postura. Se eu não ver, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros, sem você a vida. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. E cacete. Vou tomar a dose, vou dar uma mordida na morena. Ah, eu dou ré. É. Exagerado sim, só mais você e eu. Sobrevivo de olhares, alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? E esse assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, que se torne a minha postura. Se eu não der, você não viu. Só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa?
Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Fica roxa rolando. E que se dane a minha postura. Se eu mandei você não vir, só queria ter você por perto. Mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. Agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele. Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Se você a me dá, não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Ouro! E cacete.